Eu queria que você cantasse Dama do Cabaré. Dama do Cabaré. Dama do Cabaré. É Noel Rosa? Noel Rosa. Noel Rosa. Noel Rosa, eu sempre estou falando dele. Noel Rosa está lá no fundão, se não me engano, agora aqui. Noel Rosa está por aqui. O Noel Rosa foi embora com 27 anos. Muito jovem. 27 anos, deixou uma obra. O centenário dele já faz uns 3 anos, se não me engano. 2012. Olha, ele já teria feito 103 anos, sei lá. Até hoje, eu costumo dizer que não tem um artista no Brasil, cantor ou cantador ou intérprete, que não tenha cantado ou não conheça uma música de Noel Rosa. Eu duvido. Você não acha? Com certeza. Então, certeza vamos cantar absoluta. Noel Rosa, Dama do Cabaré. Vamos. Se você quiser cantar de pé, vou ficar de pé para aproveitar. Foi num cabaré na Lapa que eu conheci você, fumando cigarro, entornando champanhe no seu soirê. Dançamos um samba, trocamos tango por uma palestra. Só saímos de lá meia hora depois de descer a orquestra. Em frente à porta, um bom carro nos esperava. Mas você que decidiu e foi pra casa a pé. No outro dia, lá nos arcos eu andava à procura da dama do cabaré. Eu não sei bem se chorei no momento em que lia a carta que eu recebi, não me lembro de quem. Você nela me dizia que quem é da boemia usa e abusa da diplomacia, mas não gosta de ninguém. Foi num cabaré na Lapa. A porta, um bom carro nos esperava. Mas você que despediu e foi pra casa a pé. No outro dia, lá nos arcos eu andava à procura da dama do cabaré. Eu não sei bem se chorei no momento em que lia a carta que eu recebi, não me lembro de quem. Você nela me dizia que quem é da boemia usa e abusa da diplomacia, mas não gosta de ninguém. Mas não gosta de ninguém. É que a viola